que a apropriação indébita, tapa na cara de criança e objetos pseudocontundentes com possíveis conotações fálicas penetrando grandes buracos filosóficos ao som de uma fanfarra medieval têm em comum? Se você respondeu uma apresentação conceitual abstrata contra o patriarcado, você errou, mas poderia ter acertado. Nos anos 90, só quem era PC Game Master Race, valeu com um pouco de ódio demais, tinha acesso a certas pérolas interativas forjadas do mais raro polímero termoplástico metalizado. E uma dessas pérolas era Perninha e o Pé de Feijão, um living book desenvolvido pela Terraglyph Interactive e publicado pela Byte & Brothers em 1996, trazendo a história de como Perninha perdeu todos os seus bens através das leis de aquisição criativa das finanças internacionais, num jogo para crianças de 3 a 7 anos, que também tem tapa na cara de criança e objetos pseudocontundentes com possíveis conotações fálicas penetrando grandes buracos filosóficos ao som de uma fanfarra medieval. É importante lembrar. De qualquer forma, essas riquezas eram um saco de ouro, uma galinha que botava ovos de ouro e uma harpa mágica voadora. É inacreditável, sempre que eu trago um jogo dublado aqui pro canal, alguém inventa de ficar interrompendo a minha review. É impressionante. E sim, o jogo é dublado em português. Mas isso você já sabe. Eu mesmo tô me interrompendo agora? Pelo amor, não. Chega, pra mim já deu. Eu vou embora. Acontece que tempos desesperados pedem medidas desesperadas e o Perninha vendeu aquela sua prima, a vaca da família. Não precisava ofender. Em troca de um punhado de feijão mágicos que mais tarde o Pluck jogou fora, dando origem ao Pé de Feijão. A partir daí, a nossa missão é ajudar a dupla a encontrar as partes dessas chaves escondidas em diversos lugares dessas terras mágicas. Porque sim, a planta tem diversos mundos diferentes espalhados pelos seus níveis, geralmente abordando temas de contos infantis, como aquele ovo que fica moscando em cima do muro, a caixinhos dourados e até mesmo a Chapeuzinho Vermelho e o seu lobo que tá trampando em dois contos ao mesmo tempo. Eu vou bufar e soprar e... Opa, texto errado. E essas chaves mágicas abrem a porta do castelo do gigante, possibilitando que a gente recupere os três itens mitológicos do patrimônio do Perninha, um a um. São três chaves, cada chave tem três partes e cada parte é obtida quando a gente encontra os itens solicitados pela Lilica através dos alto-falantes de cada cenário. Mas a maior pergunta de todas é... Quem escreveu esse roteiro? Já me acostumei. E concordo. E pra ajudar nossos pseudo-heróis nessa jornada suspeita na qual a Receita Federal teria muito interesse, nós tomamos a forma de Clique Feliz, um cursor mágico que aponta as coisas na tela e resolve todos os quebra-cabeças sem ganhar um tostão pra isso. Criança é burro. Contudo, você deve ter reparado que eu chamei o jogo de Living Book e não de Point and Click. Isso porque, geralmente, jogos em Point and Click tendem a contar com a resolução de problemas, alguns desafios de lógica e certa progressão narrativa com base na solução desses desafios e quebra-cabeças. Já um Living Book é algo mais simples, que conta sua história através das interações na tela, não exigindo essa solução de problemas típica de um Point and Click. Basicamente, você só tem que clicar nas coisas e ver o que acontece. O que complica essa situação é que Perninha e o Pé de Feijão não tem uma narrativa propriamente dita, a partir do ponto que a gente percebe que é só achar os itens que foram solicitados e boa, tá resolvido e acabou o jogo. Nenhuma interação desenvolve a narrativa ou agrega algo além de uma reação engraçadinha ao nosso clique, o que significa que o jogo, exceto pela introdução, basicamente não tem história. Por isso eu o considero muito mais como um jogo de achar coisas escondidas do que um point and click e até mesmo um próprio Living Book, como diz no anúncio do jogo. Desta feita, a gente cai na tela inicial, recebe nosso primeiro desafio. Ache um lobo que lê um livro de receitas vegetarianas. E desprovido de qualquer lógica ou sequência de eventos, saímos clicando em tudo até que esse item ou criatura apareça mediante a interação. Então, por exemplo, eu posso clicar numa lata de lixo e... Não! Não! Por que eles não deveriam? Eu não sei. Eu só achei que esse jogo precisava de um pouco de drama. Tá me tirando, ô pato, filha da... Logo fica claro que, de gameplay, o jogo não é muito impressionante. A gente atravessa os cenários e sai clicando em tudo até que o desafio esteja resolvido e pronto. E como não existe um raciocínio específico por trás de cada solução, você pode simplesmente clicar num farol pra achar um lobo dentro dele, ou então encontrar a letra O flutuando ao sair de um armário. Pra você ter uma ideia, o desafio que eu encontrei que tinha mais lógica era o de encontrar um macaco que batia numa parede. E era um macaco hidráulico. Oi? Já deixou seu like no vídeo? Já compartilhou com algum amiguinho? Ah, se é novo por aqui, já se inscreveu e ativou o sininho para receber o próximo vídeo quando lançar?
Como não, filha da... A cada 3 partes da chave que nós encontramos, o game roda uma cutscene na qual nós recuperamos um dos itens de dentro do castelo do gigante, com o fundo sendo revelado progressivamente. Ele começa todo preto, depois aos poucos vai revelando o interior de um computador e tudo mais, e no final, depois que nós recuperamos todos os itens, a Lilica reclama que a história não pode acabar sem que eles vejam o gigante. Espere um minuto! Nós não conseguimos ver o gigante! Luzes, por favor! Lilica! Aquele é o gigante! E o plot twist de toda essa história é que nós somos o gigante. O que é uma sacada legalzinha até. Você é o gigante? Opa, opa. No fim, o mais legal do game são as animações e cenários, que são muito bem feitos, junto com a dublagem em português, que conta com o elenco original da série animada e dá um charme extra nas várias interações pelas terras do Feijão Mágico. Já os desafios são bem básicos e, mesmo contando com 2 dificuldades diferentes, não é como se elas existissem. Isso porque tudo é resolvido na base do clique aleatório. Eu posso simplesmente sair clicando em tudo que tem na tela, fazer o maior caos possível. Pegue seu mingau no pote! Eu sou uma das poucas coisas que fazem as fichas caírem. Então é isso que eles querem dizer. Literalmente, e aí uma hora eu vou simplesmente resolver o desafio, eu querendo ou não. Isso meio que pode também resumir a gameplay. É gameplay de clique aleatório. Mas o game até tem uma rejogabilidade interessante, já que cada campanha conta com desafios diferentes e elas em si são bem curtinhas, dando pra você completar cada run em mais ou menos 25 minutos. E isso aqui na mão de uma criança que curte o menu degustação de massinha vai com certeza durar muito mais tempo. Especialmente se a massinha for tóxica, igual a versão de Play 1 desse jogo. Tiny Toon Adventures The Great Beanstalk de Play 1 é basicamente Buster and the Beanstalk de PC, com a diferença de que a minha versão tá toda fodida. Mas vai trabalhar nesta cidade de merdinha! Mas ei, pelo menos ele também tá traduzido pra português do Brasil, mesmo tendo uma bandeira de Portugal na seleção. Contudo, depois de fuçar no meu plenamente legítimo e original console da Sony Interactive Adventures Motherfucking Incorporated, eu fiz o jogo funcionar. Sendo um péssimo negociante, dinheiro vivo! Da melhor maneira possível. E a primeira coisa que a gente repara é que mesmo que ambos possuam os mesmos cenários, todos eles são diferentes. A versão de Play 1, inclusive, parece mais dark e menos saturada, com cenários meio destruídos e uma influência maior do Pé de Feijão no seu próprio design. Ainda assim, as interações são as mesmas, então o jogo em si é a mesma coisa, com algumas diferenças nos cenários, na HUD, no... Isso aqui é o menu, né? Só que esse é um jogo de Play 1 e jogo de PlayStation 1 não pode durar 25 minutos. E foi pensando nisso que os devs colocaram sessões de plataforma altamente confusas entre os cenários de investigação, com itens tentando te matar a todo e qualquer momento. E aí a campanha dura uns 28 minutos. A menos que você coma massinha. Isso porque agora, além de precisar sobreviver a armadilhas incessantes que se misturam com o cenário na maior picaretagem, o jogo tem penalidades. O que significa que caso você leve 3 porradas nessas transições, o jogo te devolve pro começo e reseta a última parte da chave que você pegou, te entregando um novo desafio para recuperar essa parte e progredir com o restante. Pelo menos os desenvolvedores sabem que esses cenários são horríveis e colocaram o perninha pra te guiar até o destino certo em todos eles. O que de certa maneira deixa a versão de Play 1 ainda mais fácil que a versão de PC, porque na versão de computador pelo menos você tem que achar o cenário manualmente, você tem que encontrar sozinho, ninguém te conta em qual cenário que o negócio vai estar. Tudo bem que no começo a Lilica cita um celular que você pode usar aí 3 vezes seguidas e que ela só vai atender por obrigações contratuais, mas eu simplesmente não faço ideia de como é que usa esse negócio. Eu não sei onde fica o botão, não sei se ele fica no menu, não sei como ativa. Eu apertei todos os botões do teclado, não aconteceu nada. Procurei no menu principal, não aconteceu nada. Na minha opinião, esses caras esqueceram de programar essa opção. Então a opção de ligar para Lilica e pedir ajuda simplesmente não existe. Pra mim, pelo menos. De qualquer maneira, na versão de Play 1, também basta pegar 3 partes de chave 3 vezes pra pegar os 3 itens de volta lá da casa do gigante. A diferença é que ao invés de um interior de computador, aqui a gente invade uma casinha qualquer e no final o gigante é o próprio Pernalonga jogando o PlayStation 1. O que também é legal.
mas nem tanto. Ah, e a versão de PlayStation também conta com duas dificuldades e dessa vez faz um pouco mais de sentido, porque a dificuldade mais alta aumenta os obstáculos nas fases de plataforma, como se precisasse. No final, Perninha e o Pé de Feijão é um daqueles jogos que funcionam bem melhor com pessoas pequenininhas. Crianças, não anões. Ele tem animações legais, umas piadinhas bacanas de vez em quando, e de maneira geral é um jogo bem bonitinho. E vale lembrar que eu tô falando isso quase que exclusivamente da versão de computador. Agora, se você quiser se arriscar com a versão de PlayStation 1, tudo que eu posso fazer é te desejar boa sorte. Mas caso você ache essa uma experiência incrível no PlayStation 1, é a essas pessoas que você deve agradecer.